seguinte, né? Como é que a pessoa lá que o boy LNKA também? Estou preparando algo bom pra vós com a produção de Frakebeatz, como podem ver aqui. Pessoal, fique à espera, será faia, mixtape. Meu primeiro mixtape, estou a trabalhar aqui com o Frakebeatz. Fique à espera, pessoal. Way my nigga, let me push. Yeah, yeah, push, push. Hey, my nigga, let me push. Push, push, push. Yeah, yeah, push, push, push. Yeah, yeah, push, push, push. Yeah, yeah, let me push. Yeah, no time to lose. I wake it 24/7, shot 24/7. I bring your fire to my block.